Nosso programa de hoje tem como foco a fotografia como forma de mostrar e transmitir bons sentimentos e valorizar o que há de mais importante no ser humano: o amor pela família, pela música, pela arte, pela vida. Nossa convidada de hoje tem formação como analista de sistemas e começou a fotografar como hobby, porém já tem mais de 10 anos de atuação como fotógrafa profissional. Cursou diversas escolas, como a BAF, Atelier da Imagem, Visual Artes e Escola de Imagens, e frequentou oficinas fotográficas como a de Nana Moraes e Emílio Luiz. Trabalhou com Vantuen Pereira Júnior como fotógrafo de estilo no filme Desafinados, e foi assistente de Marcos Hermes no clipe Aurora de Minha Vida, do Mestre Monarco. Participou da exposição Fotógrafas Brasileiras no evento Paraty em Foco, de 2017, e tem em seu portfólio nomes como Nilce Carvalho, Mariane de Castro, Hermeto Pascoal e Jorge Versilo. Vamos conversar com a fotógrafa Valéria Martins. Ô, Valéria. Oi, boa noite. Prazer recebê-lo, grande prazer recebê-lo aqui no nosso programa. E antes de mais nada, eu te dar os parabéns por uma carreira, essa carreira sua fotográfica, que é curta, mas já cheia de êxitos. Não é? É, né? Então você... Sei bem. É isso. E você é uma mineira, né? Que cresceu entre dois pontos da cidade muito diferentes, entre Ipanema, onde sua mãe trabalhava como empregada doméstica, algo que nós temos em comum, e Rocha Miranda, onde vivia a sua família. Como foi passar a infância entre dois lugares tão diferentes?
É exatamente um desafio, né? Dois mundos completamente diferentes. Amigos, né? A visão do mundo dos dois. Em Rocha Miranda, eu acho que era mais divertido, claro, né? Só perto da família, de brincadeira, de bolinha, jogava bolinha de gude com os primos, os tios. É, e Ipanema já era mais desafiador. Já era uma coisa mais desafiadora, né? Era pouquíssimos negros, né? Tipo, sei lá, da turma eu acho que era único, né? Então, em algum momento ou outro, tinha uma brincadeira que não era muito legal. Mas era... Eu tinha que sobreviver ali naquela área, onde a minha mãe conseguia trabalho, né? Era um desafio danado, né? Você trabalhar em casa de família onde você tá as crianças, né? Olha, exatamente o meu caso. Eu fui criado exatamente por minha mãe, empregada doméstica, na casa de patrão. Então, isso a gente tem em comum. Sim, é um desafio, né? De você ver o outro lado, a criança ganhando um presente legal. Você não pode, sabe? Cheio de restrições, né? Tinha muitas restrições para não incomodar os donos da casa. Mas passei. Passei com louvor, estamos aí. E foi isso. Foi. Daí minha mãe veio a falecer, muito nova, e os patrões da minha mãe terminaram de me criar. Cursei a faculdade, né? Graças a eles consegui fazer a faculdade. E estamos aí, sobrevivendo aos desafios da vida. Você também está nesse sentido, é grata a eles, né? Sim, com certeza. Foram positivos na sua vida. Sim, com certeza. Se não fosse por ele, não teria feito faculdade, talvez, não sei. Nesse debate atual sobre questão racial, muitas vezes aparecem posições absolutamente radicais. Todos os brancos são racistas. Evidente que o racismo é um mal que está presente na nossa sociedade, mas a forma como as pessoas trabalham isso, a forma como elas olham para o outro, a forma como olham para nós, os brancos, é diferente, nem todos são da mesma forma, não é isso? Radicalizar, você ir para os opostos é perigoso, né? Você não pode colocar todo mundo no mesmo balaio, né? Graças a Deus tem exceções, ainda bem que tem exceções. E como é que isso, então, essa vivência em dois pontos tão diferentes da cidade, como é que isso marcou a sua vida? Eu vi muita facilidades, né? Para o lado da Zona Sul, para o lado de cá, né, onde as coisas aconteciam de maneira mais fácil, os privilégios, né, eles chamam muito de privilégios. E para Rocha Miranda, simples, mas eu acho que a luta é mais árdua, né, você tem que batalhar mais pelas coisas, né, não vem fácil. Cai do céu, você não tem, minha família herdou isso aqui, isso é de família. A gente tem que conquistar o nosso espaço na marra. E nessa sua vivência lá em Rocha Miranda, havia bailes black? Eu era pequena, tinha, mas eu não me recordo de um momento exato. A lembrança que eu tenho muito, mais forte, é justamente a das e tinha, a Rocha Miranda tinha muito plantação de alface, né? Uns terrenos gigantes, aquilo ali me encantava, quando chegava de trem. Hoje não tem muito, diminuiu, que foi minha decepção, depois que eu fui visitar meu tio, eu falei assim, gente, cadê as plantações, cadê o campo que a gente brincava? Houve uma urbanização, né? Exatamente, daí, poxa, acabaram com a minha lembrança de infância. Mas o que eu tenho de mais marcante era justamente as brincadeiras de bolinha de gude embaixo da mangueira, né? Morar numa vila, várias casinhas, uma ao lado da outra, e reunia a criançada toda, depois entravam os adultos, expulsava a gente, e vão que vão. A menina jogando bola de gude, eu não me lembro disso, não tem isso na minha memória de infância. Pois é. Muito bom. Agora, o que levou você para ir para um campo de analista de sistema, se formar nessa área? Foi um fato muito curioso. Eu estava na casa de algum amigo, alguma coisa assim. Eu me interessei por fazer curso de CorelDRAW. Agora, o que o CorelDRAW tem a ver com o sistema? Nada.
Mas foi por causa do corredor que eu resolvi fazer informática. Como é que foi isso? Como é que foi entrar nessa área, mexer com isso? Foi um desafio também. É, eu acho que o que mais me chamou a atenção é que, na minha época, a gente está indo um pouco, uma área muito masculina, né? Tem muitos homens, ao contrário do pessoal que faz marketing. Não sei agora, mas antigamente a galera que fazia marketing era muito mais mulher do que homem. Então, você é forçada a se impor um pouquinho mais, né? Por ser um ambiente muito, muito masculino. Mas foi... Deu para conquistar aí meu espacinho. Você gostava daquilo? Gostava. Gosto. Mas aí veio a fotografia. Como é que ela entra nesse processo aí? A fotografia entrou. Eu estava no trabalho, São Cristóvão, acho que era Telecheque, se eu não me engano, na empresa. E um amigo de equipe, o DBA, ele tinha no papel de parede a foto da filha. E o que me chamou a atenção foi por que está embaçado em volta do rosto da filha dele. Disse, nossa, que lindo, né? Chamou a atenção e eu fui procurar saber o que era esse embaçado em volta do rosto da filha, que era justamente o desfocado, né? E foi aí que comecei a fazer a fotografia de natureza, trilha arte, que misturava, né, as aulas teóricas e a prática, a gente fazia trilhas pelo rio, viajava para poder fotografar. Depois de um tempo, eu passei para fotografia, como é que se diz? Retrato, né? Fiz um pouquinho também de moda. Aos poucos, fui fazendo de tudo um pouco, né? E depois eu fui vendo qual eu me identificava mais. Mas isso com o tempo. Quer dizer, foi um processo, ou ainda é um processo, né? A gente está sempre aprendendo, né? Está sempre incorporando Sim. novos conhecimentos. Agora, você cursou escolas importantes na área das artes visuais e também participou de oficinas de fotografia de peso. O que foi mais importante para você nesse processo de aprendizado na área fotográfica? Acho que a relação com as pessoas, né? Você não é criar intimidade, é você fazer com que o outro se sinta confortável para que a foto saia o mais natural possível, né? Tanto evento social, show, peça, eu acho que é o que mais me. É, que eu acho que mais importante é a relação com quem você vai fotografar. Acho que isso é muito importante, criar um elo. E como é que você cria esses elos? Eu gosto muito de assistir os ensaios, isso no caso de fotografia de show, teatro, né? Eu gosto muito de ir aos ensaios, passagem de som, vou chegando de mansinho, como boa mineirinha, né? Vai quietinha, comendo pelas beiradas. E acho que é a minha maneira de fazer com que o outro se sinta confortável. As pessoas se acostumam com a sua presença. Isso, exatamente. Valéria, algo que as pessoas devem estar interessadas em saber é exatamente como você faz esse trabalho com pessoas. Uma coisa é fazer com um show, você vai, assiste, as pessoas se acostumam com você. Como é no cara a cara fotografar uma pessoa? Mas você vai falar sobre isso no nosso próximo bloco.